E aí, galera, estamos aí juntos para fazer novamente o sorteio do Dia dos Namorados, conforme a gente postou lá nas nossas redes sociais. A gente vai fazer então o sorteio no Instagram e depois o sorteio no Facebook. O ganhador do Instagram disputará então com o ganhador do Facebook o direito então ao prêmio do Dia dos Namorados, que é esse jantar aí lá no Cipriano, bar e restaurante, e também uma noite de amor lá no motel, na suíte de luxo, né, do Motel Volare, tá bom? Boa sorte para todo mundo, vamos para o sorteio do Instagram primeiro. Muito bem, vamos ao sorteio aqui no Instagram, 1.183 comentários concorrendo. Vamos utilizar o sorteador, sortear uma pessoa do número 1 ao número 1.183. Boa sorte aí! 37! Vamos acompanhar aqui o 37, vamos no início aqui dos comentários. É, vamos pegar aqui, vamos lá, atenção. Vamos descer aqui para a gente contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37. Aqui no Eu Quero Sui Junqueira, marcando aí, não é? A Carolina Araújo, amiga, Cássia Marçal, Marcal e a Lorena Costa G. Muito bem, Sui Junqueira, tá faturando então aqui no Instagram. Agora a gente vai pular para a organização do nosso, o sorteio lá no Facebook. Vamos lá. Muito bem, vamos aqui então, sorteio na nossa fanpage. É 2.058 comentários participando. Vamos utilizar o sorteador do número 1 ao número 2.058. Boa sorte! Tá aí, 988. Vamos conferir nos comentários agora aqui. Boa sorte para vocês. Vamos ver quem vai levar. Daqui a pouco a gente acompanha o sorteio entre os dois ganhadores, no Facebook e também no Instagram. Concorrendo então para quem vê, para a gente ver quem vai levar o prêmio. Vamos lá, estamos conferindo. 600, 656, 700. Vamos ao 800 agora. Estamos chegando por aqui. Conferindo. Vamos lá, contando, voltando. Cíntia Wallison, vamos checar aqui, ver se compartilhou a nossa foto, não é, no Facebook. Vamos dar uma corrida, tá aí a foto compartilhada, a timeline dela. Portanto, tá valendo então a Cíntia Wallison, que vai disputar então com a ganhadora lá do Instagram, a Sui Junqueira. Vamos lá agora para um novo sorteio entre as duas. A gente pode colocar aqui agora, já no sorteador direto, uma pessoa entre duas pessoas, não é isso? Vamos ver, peraí, que valendo então, quem foi sorteado no Instagram concorre com o número 1, quem concorre, a Sui Junqueira concorre com o número 1 e a Cíntia Wallison concorre com o número 2. Vamos lá ver quem ganha. Boa sorte! Número 1, a Sui Junqueira, sorteada então, vai ficar com esse prêmio do Dia dos Namorados. Beleza, olha aí, ó, um jantar, não é, romântico no Cipriano e também a noite de amor lá no, na suíte de luxo do Motel Volare, tá bom? Muito bem, tá aí então, fizemos aí o sorteio no Instagram, o sorteio também no Facebook, nessa promoção do Dia dos Namorados. Obrigado a todos vocês que participaram com a gente, obrigado a ganhadora anterior, né, por compreender que a gente precisava fazer novamente esse sorteio, e você que tá aí vendo a gente agora, continue participando em todas as nossas redes sociais e todas as nossas promoções. A gente pretende sempre fazer assim, né, com essa transparência, com essa tranquilidade para você saber que com a Sucesso FM você ganha mesmo. Valeu, gente, obrigado! Nós que falamos pra toda a cidade ouvir, queremos também cantar e ouvir você. Sem esperar cada ano que passa pra comemorar um novo tempo. Um novo tempo é sempre agora. Sucesso FM.